fosse essa pirralha metida à besta. Acha que sou...
Ora, bom dia pessoal, bem-vindos aqui a mais uma livezinha aqui no Chumbo Royal. Eu estou aqui só a fazer então aqui as minhas partilhas. Vamos já começar aqui a fazer aqui uns joguinhos. Eu já fiz aqui um jogo para testar, a net não está assim muito famosa, isto é uma hora aqui sempre um bocado complicada da parte da manhã para fazer aqui as lives, não sei porquê. Vamos já começar. Onde estão a começar aqui a fazer uns joguinhos, malta? Onde estão a começar? Confirmar se ela está a transmitir. Estou aqui no ahorita do vídeo. Desculpa, é que eu não estou ainda a dar grande atenção aqui ao jogo. Eu comecei a jogar só mesmo por causa de quem já estiver aí na live estar aqui parado. Pronto, mas agora sim vou-me concentrar aqui a jogar. Estamos então no minuto final. Vamos que vamos. Ui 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 ui. Este tronco não veio nada a contar. Vamos que vamos. Ainda não está tudo. Vinte e sete, vinte e cinco. Sete, ai meu Deus, e já não deu tempo. E já não deu tempo para darmos ali cabo da torre. Ai, vamos lá então. Só me concentrei agora ao fim. Porque efetivamente estou aqui a fazer aqui as partilhas, malta, mas agora sim, agora vamos então começar aqui a jogar, aqui a chumbar esta pessoal aqui todo, dar aqui chumbada forte a esta malta. Vamos lá então, vamos começar aqui as batalhas. Obrigado a quem já estiver aqui a acompanhar a livezinha, obrigado aqui pela vossa companhia. Já sabem, deixem aí o vosso like, partilhem, que é uma ajuda que me dão aqui à página. Sigam também o canal no YouTube, aqui o Chumbo Royal, que também tem, também está no YouTube. Estou a lançar lá o canalzinho, também sempre com novidades.
aqui. Acho que nunca na minha vida joguei e agora deu-me para jogar com ele. Pronto, temos aqui uma desistência, foi para compensar a derrota que temos ainda agora. Aqui a acabar mesmo as últimas partilhas mesmo. Clash Royale Chile, Clash Royale Latina, Peru. Chegar a todo lado, Sumo Royal, tem que chegar a todo lado. Ai meu Deus, não foi suficiente para fazer o que eu queria. Esta princesinha safou-se, meu. Que gaja, pá. Que gaja. Já me está a dar aqui cabo da cabeça e vai-me ficar ali a moer a torre. Gajo, está-me aqui a moer a paciência. Minuto final, senão vamos ter aqui mais uma partida perdida. Agora vamos que vamos até o malta. Ai meu Deus, não me acredito que me vai acabar com... Ui, meu Deus. Bem, vamos já só voltar a isto. Derrotas. Todas. Obrigado a quem está aí a fazer companhia. Aqui é o Chumbo Royal. Aqui todos os dias com muitas livezinhas aqui. Alta. Agora anda a fazer lives de uma. Para quem gostar, inclusive a série que é passada aqui do Pokémon, que estou aqui a passar todas as temporadas. E já sabem, tem aqui o colazinho, quem quiser entrar aqui para o colar, estou com vagas abertas, 20 vagas neste momento, estou a recrutar pessoal para quem quiser fazer guerra. E, então vamos lá. Bem, eu vou trocar aqui o príncipe e vou meter uma carta que não jogo há muito tempo e foi com essa carta que cheguei a Mestre 2, a última vez que estive em Mestre 2, que foi a Curandeira. Porque realmente ajuda-me muito com as mosqueteiras, quando me tiram dano, quando me dão dano às mosqueteiras. Vamos já sair.
Teiras uma. Aproveitar que ele já jogou ali a valquíria dele. Pronto, esta torre, ele já vai ficar sem a torre. Ai meu Deus, que sorte. Ah, não sei como é que ele não ficou sem esta torre. Já sabemos que agora tem setas, tem valquíria, tem aqui coisas muito no meu bem. Então vamos lá jogar com a nossa curandeira. Exatamente, e é isso que ela é muito boa, é muito forte nisto. Ui, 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 entrem minhas mosqueteirinhas rápido. Rápido, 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 meu Deus. Não foi tão rápido como eu queria. Mas ainda vai dar para qualquer coisa. Vamos lá, vamos que vamos. Eu penso que ele agora já não tem Valkyria também. Menino, não vais conseguir, mas tem as setas, é verdade. Mas acharem as setas. Então, vamos com tudo agora. Eu tenho aqui muitas cartas que ele ainda não sabe que tem. Eu tenho gelo. Ui, foi mal. Agora sim, vamos jogar o nosso balão. Ai. Aí está. Conseguimos levar a torre. Pensei que aqueles morceguinhos não me iam deixar passar o meu balão, mas ainda passou. Ainda conseguiu passar. É verdade, deixa-me compartilhar aqui um jogo que eu tive ontem, já nem me estava a recordar. Exatamente, malta, bem, este jogo ontem foi um jogo mesmo, qualquer coisa, fora do normal. Foi um jogo muito bom mesmo, que consegui ganhar, vejo com as cartas todas a nível 13. Ele também é nível 13. E foi ganhar este jogo, foi grande jogo mesmo. Vou gravar para meter na página. Ora, vamos que vamos, então. Obrigado a quem está aqui a acompanhar aqui a livezinha. Já sabem, malta, têm o canal também para... A internet está-me a baicar. Ah pá, e estás todo contente, pá. A sério, meu. Pensas que já ganhaste o jogo e tudo. Assim, lá está. As cartas estão-me a entrar quase com 4 a 5 segundos de diferença. Vocês já...
Bem, eu vou esperar que entrem aqui as minhas mosqueteiras. Eu gosto quando estes chicos espertos começam assim, todos contentes, e depois perdem os jogos e ficam depois muito admirados. Pronto, era aqui que eu queria agora, por exemplo, ter a curandeira à beira das mosqueteiras e não duplicou. Anda lá, estavas aí armado em esperto, pá. E vês como é que as coisas viraram de repente, primaço. Complicado. E aí sim, estava a dar tanga e foi perder o jogo. É assim que as coisas são. Estão a ver, malta? Nunca desistam. É como eu costumo dizer, aprendam aqui na chuva. Olha, malta, foi só concentrar-me aqui um bocadinho e é assim que nós temos que fazer, malta. Concentrar, ter calma, respirar fundo e uma pessoa dá a volta aos jogos. Vê lá, um gajo que joga há 3 anos ainda vai neste patamar. Nossa Senhora. Vamos lá, estamos nas 4.900 taças, malta. Vamos ver se conseguimos aqui nesta livezinha aqui da manhã chegar a mestre 1. Ui, não era isto. Nem vi que tinha ficado sem a bruxa, meu Deus. Ei, como é que aquele cervo não foi à vida? Ficou ali a roer. Bem, não vai ser agora cervos outra vez. No máximo deve ser a Valquíria. Ou já deve ter o mago outra vez. Pois, não, tem a Valquíria. E o mago ainda não o tem. Congelado, uma carta desnecessária. As cartas entram com muito atraso, é horrível para jogar assim. Só agora queria que é mais um nível 3, acho que ainda nem tinha reparado. Ora, vamos.
justo, malta, não é mesmo justo. Vamos tentar aqui o tudo por tudo. E já perdemos, malta. Já perdemos, já não vai dar. Era aqui só duplicar-lhe aqui. Ai, meu Deus. Com este duplicado podíamos ter ganho. Se as cartas não tivessem com atraso, dava para ter a carta. Tinha duplicado e tínhamos ganho esta partida, malta. A torre estava a 365. Ao duplicarem, ao encostar na torre, o duplicado acabava com ele. Eu vou ver até o dano de carga do balão, quanto é que ele daria ao encostar. Exatamente, 900. O impacto é de 960, ou seja, perdia. O duplicado, se tivesse saído na altura, frustrante uma pessoa estar a jogar com a neta a falhar, é horrível mesmo. Uma pessoa estava por se enervar e perder copas sem necessidade alguma, mas... Olha para isto, Jesus, já carreguei na bruxa. Eu até vou contar mesmo agora aqui ao certo. Ora bem, 42, 40. Pronto, 39, 38, 3 segundos. Neste momento está com 3 segundos de diferença. Meu Deus, meu Deus, está tudo a entrar com atraso. Vejam bem o estragozinho que ali o duplicador esteve ali a fazer, o clone ali da bruxa. Pronto, agora estamos sujeitos a perder a partida por ter feito isto. Pronto, exatamente. Agora, malta, nervoso e... Consegui levar as três torres ali com aquele elemento ali de linhadora. Balão, mas o balão gastou muito rápido, ficou muito rápido sem vida. Assim, isto foi uma partida mesmo à brincadeira, que isto nunca se faz o que eu fiz agora. Atenção, malta, isto é uma jogada que nunca se faz, mas também quis fazer a experiência para testar. Vamos tentar recuperar já esta derrota, vamos tentar fazer assim já uma jogada aqui assim, de gás, para... Ui, carago, lado errado. Wrong way. Aqui para o P.E.K.K.A. dá tempo. Dá, sim senhora. É capaz de dar aqui um dano também. Vou preferir. E antes, meu Deus. Não tenho para aqui nenhuma Valkyria. Ei, meu, e não me duplique em cima do linhador. Está-me a irritar de uma maneira isto, malta. Não estar a... Congela! Ai, meu Deus! Por acaso consegui dar cabo das torres. Não consegui isso, malta. Já tinha posto o congelante há mais 2 segundos, 3. Isto, os segundos aqui são tão fundamentais que é horrível mesmo. Finerva. Pronto, malta. Fiz o que queria. Recuperar aquela derrota anterior. Live, mas vou ter que finalizar. Vou ter que ir trabalhar. Mas queria ir a sair daqui.
comentário se estás a gostar do novo painel da nova tela que pus hoje aqui no Chumbo Royal. E novidades fresquinhas. Hoje isto está a ser um bocado complicado, que as cartas estão a entrar com atraso, que a net está-me a falhar aqui bastante. E não está a ser fácil. Bem, este está com o deck de corredor. Este deck é um deck complicado, que é muito rápido. Pois eu vou ter que o deixar levar a torre para conseguir fazer aqui uma jogada, porque eu já conheço ele. Depois ele vai ter o canhão para pôr ali no meio. E eu já sei como é que vou ter que fazer para chegar lá. E vou tentar. Posso não conseguir, mas por norma é mesmo assim aqui que consigo. E uma torre já foi. Meu, a sério, meu Deus. Tinha o P.E.K.K.A. a nível de... Eu fui defender ali a Valkyria, devia ter defendido ali o P.E.K.K.A. Tá complicado. Bem, toma ainda. Oh meu Deus, nível 9? Como é que é? Vejam bem, nível 9 e já está aqui nesta arena. Sim senhora. Ui meu Deus, forte. Deixa ver aqui se o balão passa à frente da bruxa. Enfrentado com a torre. Não tinha valido de nada eu ter posto ali aquele gelo. E acabou por não valer de nada, porque a torre arrebentou. Mas eu pensei que o Mega Serum ia comer o balão. Por isso é que eu meti o gelo para bater na torre e correr e ficar sem ela. Mas o gelo, quando entrou, já tinha ido a torre à vida. Já fiquei aqui sem esta torre. Muito bem. Muito bem mesmo. Fica um bocadinho de jeito, ainda me leva esta também, se não me ponho fino. Atenção, bruxa sombria com a... é muito perigoso. Ai meu Deus, 7 com a meu Deus, o gelo. Se dá para ver, eu até vou ver aqui no computador. Se dá para ver, eu vou meter lá o gelo, porque o computador aqui está-me com atraso. Agora deixa ver se vê que eu carreguei para lá o gelo.
senão tinha comido a torre e levava as três coroas. Isto é horrível. Que mal é que afinal aí dá para verem e eu pôr as cartas e elas a não entrarem. É horrível, malta, é horrível mesmo. Agora passamos de um nível 9 para um nível. Jesus. Aí está, uma já foi, não vamos desistir, malta. Em por amor de Deus, ai, ui, isto é um truque que tem funcionado. Esqueci-me que ele tinha ali o canhão, nunca mais lembrei do canhão dele. Bem, malta, acho que são 10h30, exatamente, são 10h30, vamos dar por terminada esta livezinha. Tenho pena de não ter chegado ainda nesta live a Mestrum. Vamos ver se na próxima live já chegamos, não é, vamos ver, na próxima live já vamos chegar a Mestre 1. Eu também vou aproveitar para abrir aqui guerra. Então vá, malta, olha, tenho uma continuação de uma boa manhã para todos. Espero que tenham gostado aqui da minha nova montagem que fiz aqui com uma cara diferente. Tento sempre fazer coisinhas assim diferentes para animar aqui as lives, para não ser sempre a mesma coisa. E então mais logo estarei aqui de volta com uma nova livezinha aqui de Clash Royale, ok, malta? Então muito obrigado pela vossa companhia, um grande salve aí para vocês e já sabem, deixem aí o vosso like, compartilham. E vão conhecer o canal no YouTube, que é o Fumo Royal, ok? Bons jogos para...